tarde, começando aqui mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. Hoje nós vamos ter aí três entrevistas, mulheres maravilhosas, cada um com a sua proposta, com a sua movimentação para fazer dessa cidade uma grande cidade, uma cidade cultural, como nós esperamos, merecemos, sonhamos, né? E temos aí lutado bastante para que isso um dia se concretize de verdade. E para começar, vou falar de um assunto que eu gosto muito, que é a literatura. Para quem me conhece sabe, né, que eu sou movida a isso, a esse mergulho nos livros, a esse movimento da escrita e a esse exercício que é, na verdade, uma terapia, né? Eu costumo dizer que quem escreve faz terapia. É uma terapia grátis, a gente acaba se resolvendo no nosso papel. Quando a gente lê aquilo que a gente escreve, a gente se entende bem melhor dentro daquelas emoções, sentimentos, medos, rancores. E às vezes o bicho nem é tão feio assim, né? E é muito bom quando a gente consegue transformar tudo isso que a gente sente em algo que fica até bonito de se ler. É difícil falar isso, mas o sofrimento também é bonito para quando ele é bem escrito, né? Para quem sente, é duro, mas para quem lê um texto bem escrito, um relato de uma emoção verdadeira, isso é assim, né? Uma dádiva de perceber que alguém consegue traduzir bastante isso. E então a gente vai conversar com uma pessoa que tem uma proposta de incentivo a outras pessoas de se expressarem através das suas histórias, de como contar as histórias, as memórias de sua vida. Então, eu vou conversar com a Rebeca. Boa tarde. Bem-vinda aqui ao Bem Cultural, Rebeca. Muito obrigada. E eu acho interessante porque a Rebeca, ela já traz, assim, até em como ela se denomina no Facebook, aonde eu li, né, a primeira vez o nome dela, Rebeca Letras. Isso. Então, é uma pessoa que veste mesmo essa camisa da literatura, eu né? Eu amo, nossa, eu amo. Então, e a nossa proposta agora é em relação ao contador de histórias. É que nós rotulamos mesmo o curso de encantador de memórias. Por quê? Exatamente para um incentivo não só da contação de histórias, de agradar ao pequeno e também ao adolescente, pré-adolescente, mas também incentivar a escrita. Quer dizer, o contador de histórias, o encantador de memórias, na nossa opinião, é realmente um formador, ou pelo menos dá assim no leitor, o interesse ao livro. É esse o nosso principal papel, nosso objetivo. Pois é, a Rebeca estava me contando que ela é professora, né? Ela já exerceu muito tempo esse papel de professora de literatura. Né? Você portuguesa. Também é escritora? Sou também. Também é escritora. Também. Gosto desse movimento dos livros. Adoro, amo de paixão. E agora ela vai fazer, está oferecendo um curso que vai começar no dia 19 de fevereiro, naquela casa chiquérrima aqui do centro, nosso centro histórico, que é a casa do Agnaldo Silva. Isso. Né, Rebeca? Isso, na Rua Ipiranga. Quer dizer, levei o projeto, eles aceitaram, acharam ótimo, então já me ofereceram, né, o horário. Quer dizer, será assim, nas sextas-feiras, nós teremos 8 encontros. Sexta que horas, Rebeca? Das 16 às 18 horas. Vai ser maravilhoso. Com certeza. Então, olha só, muitas técnicas. Deixa eu até voltar, né? Quando você falou assim, contador de história, né? A gente acaba dizendo assim, ah, contar história é um negócio tão simples, né? Você pega a história, pega um livro e conta. Pelo contrário. Eu que trabalho com isso, já sou educadora, trabalhei, né, com educação infantil, até minha pedagogia é em educação infantil, eu acho muito complicado essa coisa de contar história. E quando a gente procura, nós temos bons profissionais na cidade, mas sim, não tantos quanto a gente poderia ter. Exato. Já que temos tantas escolas e tantas crianças. Exatamente. Então, eu acho que esse curso é um curso assim, que tem que haver uma procura muito grande, porque muita gente gosta de contar história. Sim, e exatamente. E a nossa proposta não é somente pegar o livro e fazer a leitura. Não, vamos usar técnicas. A gente, nós, os contadores de histórias, ou melhor, os encantadores de memórias, temos assim, de adorar, gostar daquele livro. Para aí sim, você tem aquela intimidade, você não precisa ficar com o livro nas mãos para passar para as crianças. Você pode usar um avental,
totalmente o livro. Você vai cada aula, você vai dar um tipo de contação? Como é que vai ser isso? Aí como é que tá. Como são os seus módulos, Rebeca? Aí é o que tá. É lógico que a gente tem de dar uma teoria, alguma coisa, né? Para os profissionais, para os encantadores de memória. Mas eu mesma vou fazer uma contação com várias formas que eu gosto de apresentar para as crianças, para as pessoas. Assim, me vestir de eu uso muito um livro que é o Senhor Pinguim no Mundo dos Pinguins. É uma gracinha, então é para faixa etária aí de 4, 6, 7, 8 aninhos até por aí. Quer dizer, aí tem, você tem a fantasia, né, a sua roupa de pinguim. Você pode usar o teatro de bonecos. Você pode usar o avental. Entendeu? E as crianças ficam encantadas, porque elas participam. Você canta, você faz uma paródia, você pega uma música aí popular e coloca o seu pinguim naquela música. E as crianças ficam fascinadas. No final, são aplausos, interesses e querem livros, que é o mais importante. E, Rebeca, você costuma contar, você cria também histórias que quando você conta sempre a partir de algum livro? Não, a gente usa sempre algum livro, justamente por conta do paradidático, né? Porque as escolas, nosso interesse é esse também, que as escolas trabalhem mais o paradidático. Lógico que a gente tem muitas escolas aí que se preocupam muito, mas vamos fazer mais? Fazer, assim, não só a leitura por obrigação, mas por prazer, que é o principal. Então, a gente usa, eu procuro usar alguns livros. Mas, assim, também estou com um livro já para ser lançado, um infantil, que eu estou doida para fazer esse projeto e lançar nas escolas. Fazer contação. É verdade. Rebeca, você também estava falando que você é mãe, né? Eu também sou, meu filho tem 18 anos. Uh-huh. E eu me lembro que um passeio que eu sempre gostei muito de dar com meu filho era de ir para as livrarias. Inclusive, né, eu quero até mandar um beijo pro pessoal da livraria de A a Z, que acabou, que era com a Zélia lá no Hiper Shopping ABC. E eu fiz muitos projetos também no Hiper Shopping ABC, muitos projetos com a livraria dela. E eu ficava, quando eu ia para fazer aquelas reuniões, meu filho se perdia naqueles livros. E eu vejo assim que, apesar de termos na Livraria Nobel, que é a única aqui, na verdade, no centro da cidade, né? E lá em Itaipava a gente tem até duas, mas também tem uma Nobel, eles se dedicam a oferecer ainda essa contação de história para as crianças. Mas eu não vejo tanta procura, porque eu vejo assim que os pais acabam estando tão ocupados com os seus próprios interesses que perdem um pouco esse vínculo, um pouco, né, de oferecer aos filhos esse momento, né, de ludicidade. Exatamente, porque tem a praticidade, infelizmente existe, mas infelizmente tem a praticidade aí do videogame, do computador, então é mais prático. Só que a gente, para formar um leitor e formar um cidadão, a gente precisa da contação de histórias. E o objeto livro, né? Uma coisa tão encantadora, gente, é maravilhoso. Né? Eu tenho três filhos que gostam. Lógico que hoje não tem tanto hábito, porque eles estão trabalhando, então, aquela coisa. Gente, mas os meus netos, presentes dos meus netos, meu amor, são livros. Só dou livros. Então, aí você vai trabalhar sozinha nesse curso? Sim, por enquanto sim. A minha intenção é formar. E qual, formar uma boa equipe. E fala quem é teu público-alvo. Você espera, você acha que você poderia ajudar quem? Aí é o que tá. Lógico que a gente, de imediato, os professores, os educadores. Mas eu quero alcançar também os pais. Então, principalmente. É assim, né? Aquela é um curso, 2 horinhas por semana, né? Somente. De 6 às 8 da noite. Isso. Da sexta-feira. Exatamente. Quer dizer, as pessoas podem, né, se dar essa chance de vivenciar um momento como exatamente. Esse. Exatamente. Né? Lá naquela casa maravilhosa, né? Porque ali na Rua Ipiranga, na casa do Agnaldo Silva. Vai ser muito bom, gente. Vamos confiar. Eu penso que Petrópolis, nós falamos de Petrópolis, né? Porque estamos aqui, somos petropolitanos e amamos a cidade. Agora, eu penso que Petrópolis esteja realmente precisando. E eu acho assim, você é a primeira pessoa que vem aqui, desde a inauguração da casa, que tem algum vínculo direto com a casa.
Eu quero aqui, em nome do nosso bem cultural, parabenizar essa iniciativa. Eu sei que há essa crítica toda, arquitetura. Eu também respeito demais a arquitetura, acho o centro histórico lindo. Sou uma pessoa que primo pela história, mas eu primo pelos bons empregos, pelas boas oportunidades. E uma casa de cultura, investimentos de uma pessoa famosa, como o Agnaldo Silva, que escolheu aqui na nossa cidade. Para colocar um empreendimento como esse, nós temos que bater palmas, parabenizar, torcer para dar certo, exato, frequentar, né? Porque é uma escolha, ele poderia ter escolhido o mundo inteiro. Exatamente. Né? E o investimento que ele está fazendo é aqui na nossa cidade. Quantos que são os casarões que são aí abandonados porque não temos, né? Que a gente vê. Que a gente, as pessoas não têm dinheiro para pagar IPTU para fazer manutenção. Não tem. Então, não é mais bonito a gente conseguir fazer da Rua Ipiranga como ela já está, nossa, né? Virando novamente uma linda, rua tão atrativa. Não é? E tá, está tão linda. Ainda tem o restaurante, né? O pois Comendador. É. Que já ouvi dizer que é maravilhoso, que é maravilhoso, não tive oportunidade. É. A nossa próxima convidada já esteve lá, depois ela vai dar um parecer. Que maravilha! Mas eu já excelente, tenho ouvido assim, muitas críticas positivas, porque não é só famoso, não. Dizem que a comida está excelente. Não, olha, e eles atendem assim as ideias, sabe, do Petropolitano. Eles você estão se recebendo bem recebida. Muito bem recebida. E só isso, né, Rebeca? Menina, vale a pena, Catarina. A mania que eu tenho de chamar todos de menina. Tá bom, então eu gostei, esse menina também foi, me coube bem hoje. Rebeca, eu desejo muita sorte aí pra você muito nesse empreendimento. Muito obrigada. Que dê tudo certo, muito que obrigada. Apareçam 25 pessoas, que é o isso, teto máximo, que é o né, máximo de pessoas. Pra fazer esse curso. Não vamos desistir de investir na educação, não. Acho que os professores, os educadores precisam também ter esse contato com outros professores, isso, outros educadores, outros contadores de história, outros encantadores de memória, né? Exatamente. Porque é um momento de cumplicidade. Exatamente, e que venham novos projetos. E as inscrições têm que ser feitas lá? Lá, lá na casa. Mas existe um site, né? Eu acho sim, que só colocar sim, Casa Agnaldo Silva no Google. É, isso. Consegue localizar, consegue, inclusive, seu curso. Exatamente, inclusive meu curso. Então tá bem. Tá, Rebeca, okay? Letras. Isso. Boa muito sorte, obrigada, então. Muito obrigada. Eu vou pedir um pequeno intervalo para receber o nosso próximo bloco.